agradável e bom. Ver toda essa gente em união, como é bom, agradável e bom. Ver toda essa gente em união. E todos os que creram estavam juntos, e todo o bem da vida lhes era comum. Ninguém passava fome, faltava nada. Ninguém sentia o frio da solidão. Agradável e bom ver toda essa gente em união. Como é bom, agradável e bom ver toda essa gente em união. Pão de casa em casa era partido, com muita alegria, doce emoção. Amor e fé uniam toda a família, venciam suas lutas em oração. É bom, agradável e bom ver toda essa gente em união. Como é bom, agradável e bom ver toda essa gente em união. Assim nasceu a Igreja de Jesus Cristo. No mundo amargo e escuro é sal e luz. As sombras da tristeza não permanecem. Meus filhos hoje crescem para Jesus.